Olá pessoal do meu canal, tudo belezinha com vocês? Comigo tá muito bem, muito obrigada. Chegou um vídeo tão esperado aqui no YouTube, né? Que é de final de ano barra início de ano, que é de material escolar. Mas tipo assim, eu não vou mais pra escola, né? Como vocês podem ver aqui, já passou da idade. Porém, eu amo material escolar, sempre amei e eu amo até hoje. E eu acho que eu vou continuar amando pro resto da minha vida. Nossa, que intensa! Sou muito intensa. Uau! Bom, enfim, o que acontece? Eu passo o ano anotando coisa, organizando tudo à mão. Eu gosto de fazer mão na massa, entendeu? Eu uso umas coisas assim no digital, mas esse tipo de coisa assim, de organização, de planejamento, enfim, eu faço tudo escrito mesmo. Então, eu já tenho meu planner 2023. É, vou deixar na descrição um vídeo fazendo um unboxing dele. Ele é perfeito, personalizado, com meu nome e tal, maravilhoso. Eu escolhi a capa também, enfim. E eu já fiz algumas comprinhas de algumas canetas que eu quero usar no ano que vem, que eu comprei em lojas físicas. Porém, agora eu vou comprar mais coisas que eu quero e vou fazer isso junto com vocês. Eu vou comprar aqui na internet. E são coisas aí que eu vou usar durante o ano. Deixa muito like nesse vídeo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e ativa o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Estamos quase batendo 3 mil inscritos. Falta quase nada, assim, ó. É só um tique. Então se inscreve, que vai fazer toda a diferença. E me segue nas redes sociais, @ferbertinardi, em todas as redes sociais. Fechou? Sem mais delongas, deixa eu colocar a gravatela aqui e vou deixar passando aqui pra vocês. Eu até vim mais pro ladinho assim. Acho que aqui, será que tá bom? Não, acho que é pra cá. Aí a gente põe desse lado aqui a tela. Vou abrir a Shein, minha loja do coração. Lá tem muita coisa de tudo que a gente imagina, né? Tem roupa, tem coisa pra casa e tem coisa escolar também, entendeu? Eu vou começar procurando algumas canetas que eu quero. Eu comprei umas canetas ali, mas eu queria pegar talvez mais canetas pretas que a gente usa bastante. Não Bic normal, sabe? Tipo, com a ponta bem fininha. Alguma diferente, não sei. Vamos ver o que tem aqui de caneta. Ó, tem vários kitzões. Vamos ver o que tem aqui, o que tem de diferente. Tem algumas coisas que eu sei que eu quero, mas dependendo se eu gostar de alguma coisa aqui que eu nem tinha pensado. Eu acho que não vou existir, vou ter que comprar também. Ó, esse aqui é um kitzão também. Um kitzão de coloridas. Ó, esse aqui é muito boa. Só que eu queria só preto, porque eu já comprei umas de cor. Só que eu comprei só três cores. Porque eu não uso todas as cores, normalmente. Enfim, eu vou ver se eu acho um kit de canetas. Gente, olha que doido essa aqui de ossos para quem faz medicina e tal. Interessante. Na Shein sempre tem umas coisas diferentes, né? Ó, tipo umas canetas brilhantes. Linda, tem dourado também. É muita coisa, cara. Olha isso aqui, tem 627 cores no negócio. Na minha época era só quatro, aquela que travava tudo. Tem caneta de cenoura, gente. Caneta em gel com forma de cenoura. Que isso? Patinete. Ah, dá vontade de comprar esses negócios só pra fazer graça. Uma caneta de patinete, cara. Na moral. Eu aguento uma coisa dessas? Olha aqui, ó. Paz e amor. Pã, pã. Isso aqui também. Dá pra quem faz medicina. Isso aqui eu tenho que focar, né? Senão eu queria comprar tudo isso aqui. Ah, não, mas essa de ursinho não vale. Isso aqui é muito sacanagem. Olha que coisa fofa. Só que ela é gordinha, deve ser ruim de escrever. Eu não consigo. O que é isso aqui? Que loucura! Como que essa caneta ficou grande? Será que ela aperta? Ela aperta e fica pequenininha. E essa aqui que encolhe e vira um chaveiro. Ah, não, vou parar de ver. Tem muita coisa diferente, eu vou pegar a coisa mais normal do mundo, quer ver? Por que eu vou pegar a coisa mais normal do mundo? Por causa que eu quero canetas pretas, que eu vou usar bastante, básica, assim, das fininhas. Tipo gel, mas não tão gel. Meu Deus, de sorvete, cara. Não é possível. De sorvete de cacto. Foco aqui, pizza. Foco aí, pizza, batata frita, pão, pipoca. Peixe. Tem uma caneta de peixe. Gente, se você ainda algum presente de aniversário pra alguém temático, assim, alguém gosta de pescar, você já pega aqui uma caneta de peixe. Não, sério, eu vou parar. Achei um kit de acordo com o que eu quero, no foco. Porque, gente, é muita coisa fofa. Eu vou ter que comprar alguma coisa fofa, mas calma, caneta eu preciso dessa daqui, ó. Vem 10 por R$ 12 de caneta em gel, que parece bem fininha, ó. Vamos ver os comentários? Gente, sempre vejam os comentários antes de comprar, ó. Vem 10 mesmo. Aqui a fonte da pessoa escrevendo. Gente, essa aqui, vou adicionar o carrinho. Inclusive, tem umas outras coisas no meu carrinho que eu não posso.
posso comprar nesse momento. Que eu tenho que focar, que agora é a hora do material escolar. Agora eu tô aqui na parte de estojos, porque eu preciso muito de estojo. Tipo, eu guardo num saquinho da Shein, inclusive. Então, talvez eu até compre dois pra separar as coisinhas, entendeu? Vamos ver aqui o que, que tem. Eu achei bonitinho esse, mas eu não sou muito rosa. Mas achei bem bonitinho esse. Olha, ele abre. Eu gosto desses que abre e tem, tipo, coisa pra organizar dentro. Aí fica. Você não perde as coisas dentro do estojo. Gostei desse, mas acho que. Vamos ver o que mais que tem. Peludinho eu gosto. Ai, é muito fofo o peludinho, mas vem cor aleatória, vê se vier rosa. Eu não quero rosa. Eu queria, tipo, esse begezinho ali. De gatinho, gente, que fofo. Ó, aqui com repartição também no preto, eu gosto assim. Mas vamos ver, não sei. Não amei ainda. Ah, esse aqui eu gostei. E tem outras cores, ó, tem preto. Preto, azul, que eu abri. Ó, begezinho. Ah, isso aqui é mais caro. Esse begezinho, eu gosto de bege. Off-white, branquinho, clarinho, rosinha, roxinho e azul. Ah, bonito esse azul com bege também. Mas acho que eu gostei mais desse, hein? Tem as repartições do jeito que eu tô procurando. Gostei muito desse, gente. Eu vou adicionar meu carrinho. Mas deixa eu ver o que mais tem. Olha, bonita essa corzinha verdinha também. Será que esse ou o outro? Não, acho que o outro, deixa. Olha esse aqui transparentinho também. Tá, mas não, vou procurar um menorzinho agora. Ah, esse aqui tá bonitinho. Mas também é cor aleatória. Tipo, podia ser o marrom ou bege, mas não queria preto. Pra combinar com o outro, né? Ó, bonitinho esse também. Eu gostei desses quadriculadinhos. Tudo diz cor aleatória nesses ali. Aí vai que eles aleatório-iam a cor que eu não quero. Ai, que fofinho. Eu gosto de coisas fofas, mas eu nem compro as coisas fofas. Eu sou básica. Ah, esse aqui tá bonitinho. Gostei desse aqui, basiquinho. Gostei, é uma opção, vou pôr no carrinho, depois eu vejo. Olha esse aqui, vou pôr no carrinho, depois eu escolho, gente, que eu tô em dúvida. Eu gostei porque ele é bem, tipo, prático, assim, compacto, e o outro é maiorzão, daí eu vou ter um mais maiorzão e um mais menorzinho. Esse aqui eu gostei também. Ai, vou tô adicionando tudo no carrinho, depois eu vejo, gente. Ah, aqui deu pra escolher a cor, do pele que eu queria. Achamos um bege, ó, a gente tem rosa, cinza, pra quem quiser. Mas eu quero bege. Achei. Gosto que eu possa escolher a minha cor. A cor que eu quiser. Que eu definir. Eu tô com 60 milhões de reais ali só em estojo. Mas eu só vou levar dois, gente, pelo amor de Deus. Chega de estojo. Volta, volta, volta. Eu tenho que comprar também corretivo. 26 corretivos em fita por 16 reais. Olha que bonitinho de I Love Milk. Fofinho. Preto e branco, fofinho também. Apontador. Eu preciso de um apontador. E é borracha do outro lado. Que bonitinho. Mas borracha eu tenho a rodo. Olha esse aqui de fita. Calma aí. Apontador de lápis com design de caneta. Não, isso aqui não é um apontador. Tá escrito apontador, mas isso aqui é um corretivo. Tá, não entendi. Não quero. Patinhas, que isso? Corretivo também. Tem vários corretivos fofinhos. Olha isso aqui, parece um chocolate. Borrachinhas de comidinhas e frutas. Não acredito nisso. Não tenho maturidade. Não acredito que esse cachorro é o quê? Borracha. Como é que usa uma borracha assim? Eu não uso. Não vou usar borracha assim. Aviõezinhos. Tem muitas borrachas. Eu não quero borrachas, amigos. Eu quero um carrinho. O que é esse carrinho? Borracha também. Socorro. Eu... Não. Essa pipoca aqui eu não acredito nisso. É borracha. Gente, tem todos os tipos de borracha do planeta. Deixa eu abrir aqui o corretivo. Eu gostei desse, que é cores pastéis. Deixa eu ver o que mais tem aqui, se eu rodar pra baixo. Gostei dessa opção. Mas se tivesse bem individual, não queria um saldo de 6, né? Ah, mas daí 1 é 8 pila. E 6 é 16. Compensa bem mais. Eu achei um aqui por... Ah, vem 2 por 7 reais. Tem no branco e no colorido. Acho que eu gostei mais do coloridinho nesse caso. Ó, esse aqui é cor aleatória. Eu vou pôr no carrinho esse aqui pra ver. Podia ter um por 2 pila, né? Aquela já é barato, né? Esse aqui já é corretivo de um lado e fica dupla face do outro. Interessante. Será que eu vou precisar colar coisas? Isso aqui é 1 por 12. Vou adicionar o carrinho que eu achei fofo, mas eu vou rodar aqui pra ver se eu acho um desse mais barato. Porque eu gostei desse com a cola. Agora eu quero um com cola. Quem tá subiando? Vocês estão ouvindo, será? Ai, cenouras. Caracolzinho, cara. Para de subir. Tá, eu acho que eu vou ter que escolher depois um daqueles que eu separei. Afiador. Ah, eu preciso pegar apontador falando em afiador. Isso é um apontador de privada. Não acredito nisso, isso é muito fofo. Tem de extintor. Ai, agora eu vou ter que escolher meu apontador. Meu apontador vai ser fofinho. Ai, mas eu gosto dos básicos. Esse aqui é básico.
E esse é bonito e tem cor, tem gordinho e fininho, pros lábios fininhos e os mais gordinhos. Só que cor aleatória, né, gente? Aí vem rosa, a Fernanda ficou o quê? Chateada. Olha esse aqui de manivela, de cocôzinho. Ah, mas esse aqui não guarda. Eu quero um que fica dentro da caixinha. É um hambúrguer. Eu gostei do mandador de hambúrguer. Que isso, é um nariz? Gente, tem um apontador em forma de nariz. Não é possível. Não é possível. Não boto fé, cara. Gente, eu gostei desse, mas esse não é fofinho. Esse é mais básico. E se vir preto ou branquinho, eu vou gostar. Prefiro o off-white, mas tudo bem. Vou adicionar no meu carrinho. Eu gostei de manivela, gostei de privadinha, mas eu gosto mais do básico no final das contas. Ah, esse de lâmpada eu gostei, cara. Esse eu gostei muito, só que eu duvido que vai ter a parte fina e a gordinha. Esse aqui é só um. Eu gostei muito do extintorzinho, só que é só pra lápis fino. Então, vamos ver o que mais. Tem clips, tem aqueles negocinhos de fazer furo, eu acho isso muito bom, muito útil. Ai, mini grampeador. Eu gostei desse mini grampeador. Cara, isso é muito útil. Talvez eu compre o grampeador. Eu não sei se eu preciso comprar mais alguma coisa. Olha essa régua de melancia, gente. Não. Ai, de várias frutas, na verdade. Que loucura. De gatinho. Cara, que fofa. Eu acho que vai ser isso. Eu acho que eu não preciso mais de nada. Será que eu preciso mais de mais alguma coisa? Enquanto isso, eu vou chamar o Duda pra ele me ajudar a escolher, porque eu fiz um carrinho aqui com muita coisa. Agora eu tenho que definir, que eu não vou comprar tudo isso aqui. Morvin Key! Eu quero ajuda pra escolher as coisas do meu carrinho. Oi, pessoal. Você bota fé que isso aqui é borracha? É borracha, mas não deve apagar. Ah, mas acho que é de pôr no lápis. É, claro que na ponta apaga. do lápis, deve ser bem ruim. É, não deve ser muito boa. A gente julgando sem nem ter. Ó, coloquei no carrinho aqui o estojo, esse aqui que eu gostei. Esse aqui é certo. Tá. Aí, eu peguei essas canetas também, que também é certo. Sim. Aí, pra um estojinho básico, tem esses quatro aqui, entre todos. Esse primeiro que você me mostrou. Foi esse que todos. Sim. Tá, então vai ser esse. Tá, daí eu separei também corretivo, eu separei dois. Os dois são bem legal. É bem difícil a escolha. É, não ajuda em nada. Não. Ó, grampeador, será que a gente precisa? Ah, grampeador legal? A gente não tem. É bom ter um grampeadorzinho desse. Olha que Dá fofo, pra carregar vem no bolso. dois. Legal. Aí tem apontador, que deu de gostei caixinha. desse. O extintor? Só que ele só é de fininho, ó. Como assim só de fininho? Tipo, só pra lápis fino. Daí esse aqui, ó, tem a opção do gordinho e do fininho, ó. Sabe? Entendi. E eu gostei desse também. É legal, mas não tem muito a ver. Tá, eu fui esse então. Tá, né? Vou outro aí. O corretivo tem que tirar um, né? Eu acho que esse deve de baixo. Esse? É. Tá, adeus, cola. É legal, mas não. E o outro é mais barato e vem é. Dois. Então, vou finalizar a minha compra aqui agora. Como vocês viram aí as minhas escolhas. Queria ter comprado coisinhas fofinhas, mas eu tive que pensar na utilidade e na combinação do meu kit, né? Porque eu gosto que as coisas combinem. Vocês podem ver lá o vídeo do unboxing do planner, vocês vão ver um pouquinho das coisas que eu já comprei pra combinar com isso. Mas se vocês quiserem, comenta embaixo se vocês querem, deixa muito like, que aí eu posso fazer um vídeo depois, quando chegar tudo isso aqui, mostrando tudo que chegou, fazendo uma resenha disso aqui, e mais das coisas que eu já comprei, que eu comprei no shopping lá, umas canetas também, coloridas, não sei lá, não sei lá. E é isso. O que você acha? É ótimo. Vai ser um vídeo bem legal. Boa ideia, vai ser aí eu legal. Mostro tudo, entendeu? Meu material escolar, que não é pra escola, no caso. Mas é pra eu viver meu ano 2023. Meu ano não letivo. 2023. Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Obrigada por assistir o vídeo até aqui. Um beijo. E até o próximo vídeo. Obrigada por participar aqui. De nada.